Esse é o Kiko? Ah, o que que tá lá em cima? É primo. Mas desce um pouquinho. Urubu? Aonde? Agora é urubu. Vem. Aí, assim. O que é isso? Sabe? Não sei. Olha pra cá. O que você tá fazendo? Bom dia! Bom dia! Já estamos aqui no Parque Recanto Ecológico Rio da Prata. Rio da Prata, isso mesmo, onde vamos fazer a flutuação. É a flutuação assim, mais longa. E. Cara também. Cara também. Pagamos aí quase R$500, é, sim, R$480. Doeu no coração, mas espero que valha a pena, né? Uma experiência única. Tem o dia esse melhorou? Tem almoço incluso. Tem vamos almoço. Comer pra caramba pra valer a pena. Nem tomei muito café da manhã, só comi um pãozinho. É uma fazenda bonita. Tem muitas araras aqui, né? Né? É o que tem que fazer a flutuação e cavalgada. Se quiser pagar a parte. E a cavalgada tem que pagar mais. Ou ficar aqui no redário depois descansando. E eu achei que desse pra ficar no rio depois, mas aí foi que não pode. Então é fazer embora, comer embora. Não tem muito o que fazer, não. Mas é isso aí. Agora a gente volta pra filmar pra vocês a flutuação lá. E depois tem a Gruta São Mateus, as 4. Isso aí. Acompanha um pouco aí da fazenda, como é que é. Esse recanto ecológico aqui, Rio da Prata. Valeu, fique aí com as imagens. Até mais. Goiaba bonita. Lindo, olha. Olha, que lindo. Pessoas, quanto, né? Cabelo branco. Oi. Que papão. Oi, cupinzão. Você acha que esse pauzinho é esse verdinho? Não. Coçando? E aí, preparados? Tô me sentindo aquele, sei lá, bonecão ou que vai flutuar em Marte, sim. Não dá nem pra se mexer. Com o cabelo? Como? Melhor jeito com o cabelo. Coque. Coquinho. Limpa a boca, monta de batom. Ficou bonita a roupa pra você? Ah não, sobrou aqui na bunda. Pra nós já fica mais justinho, né? Pra mim apertou nas perninhas. Também tem o que preencher, né? Vamos lá.